O presidente Jair Bolsonaro voltou a afirmar nesta terça-feira que pode descumprir decisões do Supremo Tribunal Federal. Durante pronunciamento no Palácio do Planalto, Bolsonaro afirmou que foi-se o tempo em que decisões do STF eram cumpridas sem qualquer discussão. Segundo o presidente, os ministros do Supremo querem prejudicá-lo e acabam prejudicando o Brasil, abre aspas para o presidente. Eu fui do tempo em que decisão do Supremo não se discute, se cumpre. Eu fui desse tempo, não sou mais. Certas medidas saltam aos olhos dos leigos, é inacreditável. Querem prejudicar a mim e prejudicam o Brasil. Bolsonaro disse mais uma vez que se o novo marco temporal para as demarcações de terras indígenas for aprovado pelo Supremo, se irá descumprir a decisão. No julgamento, os ministros discutem se indígenas podem reivindicar a demarcação de terras que já eram ocupadas por eles antes da data de promulgação da Constituição de 1988. Bom, eu começo agora com o Lanza. Até que ponto essa declaração do presidente Bolsonaro cria ou acentua algum tipo de atrito entre os poderes da República? Olha, Vitor, eu vejo que já é uma situação totalmente bem difícil de se contornar, porque é nítido tanto um lado quanto o outro fazendo ataques, parecendo que um está meio que se defendendo do outro, e um tentando contra-atacar o outro, mas eu vejo também que essa briga se motivou devido a uma possível... Não sei se isso é uma ideia pregada por Jair Bolsonaro ou não, mas uma possível politização do Supremo, uma possível interferência mesmo, no português mais claro, do Supremo Tribunal Federal, querendo às vezes tomar algumas medidas de legislativo e algumas do executivo também. E isso... Isso acaba, como é que eu posso dizer da melhor maneira, isso acaba sendo prejudicial não só ao governo ou à atuação do Supremo Tribunal Federal, que é um órgão importante, inclusive, para o nosso país, mas acaba sendo muito prejudicial à nação, que é quem paga sempre o pato. Celestino. Os guardiões da Constituição, eles deliberaram pelo Legislativo, pelo Executivo, diversas vezes durante esses 3 anos, né? Limparam um condenado por 9 juízes, né, 9 ministros, e colocaram ele apto a disputar uma eleição por causa de um CEP, né? Assim julgaram, né? E agora julgam como fake news, né, a liberdade de condicionar a urna eletrônica como não violável ou nem, não 100% confiável. Né? E isso só o começo, porque dá jurisprudência, e esse é o medo do presidente e é o medo de quem apoia o presidente também, né? Porque o STF ele delibera só contra a direita, né? A gente vai ter dia 17 julgamento de um presidente de um partido importante no Brasil, PTB, né? Possivelmente ele vai ser condenado também. Então, a gente está vendo que só de um lado que está sendo ofendido pelos togados, né, os ministros que se acham acima de tudo, né, acima até de Deus, como alguém já declarou lá, como Barroso, né, Gilmar Mendes. Então, a gente está num viés ideológico preocupante, né, eles prejudicam o Brasil e prejudicam a economia, porque o ativismo judiciário prejudica os investidores que vêm aqui para o Brasil, e isso é prejudicial a toda a nação, não só para quem é bolsonarista. Acreditem ou não, isso está acontecendo. Essa fala fez hoje de cerca de 20 minutos, exatamente um ano depois que o líder dele, o maringaense Ricardo Barros, falou na tribuna da Câmara. Ia chegar uma hora que é preciso não respeitar as decisões da justiça, de forma geral. Isso por causa do censo de 2022 que o STF, o governo, tinha que fazer. Afinal de contas, sem o censo, os municípios não podem receber o FPM. Ao contrário do que disse recentemente aqui, alguém da bancada falou que estava ligado ao número de eleitores. Não, é ao censo, que o Bolsonaro não fez. O tribunal, o STF, mandou fazer. Está em processo de seleção, contratação.
Então, quando o STF tomou essa decisão que o presidente não tomou, aí o Ricardo Barros falou, vai chegar um momento em que o judiciário, ninguém vai respeitar o judiciário. Um ano depois saiu o Bolsonaro, na base do desespero, a cada dia fala uma abóbora a respeito, aquela coisa golpista que ele faz toda vez que ele vê o microfone, ou um cercadinho, e ainda mais agora, coincidentemente, na sequência da divulgação, Vitor, pesquisas eleitorais, isso deve machucá-lo muito por dentro. É uma pena, porque ele é o maior agente público do país e dá um mau exemplo de novo. E se o presidente diz que não vai respeitar a lei, você imagina o Zé Povinho. Você, eu, você, qualquer um que falasse isso, seria processado por não cumprir a lei. Passar agora pro francês. É, de 10 em 10 anos, se me parece, né, o censo do IBGE, ele deveria ser realizado acho que em 2020, né? E não foi por causa da pandemia, né? Então vai ser realizado agora, acho que começa alguma coisa aí a partir de agosto, né? Agora, o Brasil, ele vai desembocar nessa eleição numa situação muito complicada. Primeiro, pela politização, que eu acho que foi iniciada a politização do Supremo Tribunal Federal após aquela decisão isolada do ministro Fachin, que arrumou um adversário, como se diz aí, da pesada para o Bolsonaro, né? E depois disso, a animosidade aumentou também por conta do ministro Alexandre de Moraes, que andou aí tripudiando em cima da eleição na caça a inimigo do nível do deputado lá do Rio de Janeiro, que andou acusando ele aí. Então, agora, e o Bolsonaro agora, que não sabe contornar obstáculos, ele é um tromba-tromba, né? Disse que, ao contrário do que todos pregavam e todos pregam, que lei, que decisão judicial é para ser cumprida, ele tem dúvida se vai respeitar a decisão judicial. Então, o caminho para o qual o Brasil se encaminha é dos piores possíveis. Vamos esperar aí os próximos lances aí para ver o que acontece. Agora, o Legislativo continua covardado, de braços cruzados. A Câmara Federal, de certa forma, está meio para o lado do presidente e o Senado para o lado do tribunal. Vai lá, Bárbara. Gente, um dos motivos dele ameaçar, né, aí não cumprir as decisões do STJ, né? STF. Do STF, sim, é a questão com o marco temporal, que é uma decisão ali em relação às terras indígenas que pode vir a aumentar 30% as terras, as demarcações de terras no Brasil. O que é, obviamente, não interessante para o Bolsonaro, que durante o período de governo dele só diminuiu essas terras, incitou desmatamento, não está nem aí para o meio ambiente. E ela seria conversada agora dia 23 de junho, e ela só foi adiada, na verdade. Queria lembrar aqui uma coisa muito importante, que é o Estado é laico. Não importa em qual é a sua crença, se é em Deus, se é em Alá, não importa. O negócio é que o Estado tem que ser laico, e às vezes comentários, inclusive daqui, parecem que a gente está em 1500, que tem essa colonização ainda, evangelização. Gente, o voto e o seu pensamento, e os políticos, eles não têm que ficar usando Deus como argumento. Não é esse o ponto. O ponto é que o presidente está falando que não vai ouvir decisões do STF. E isso é uma ameaça à democracia também, que inclusive ele usou, falando que as Forças Armadas deveriam mexer, estar ali nas eleições, atuarem nas eleições. Então, tudo está muito nebuloso nas falas desse presidente. Acho extremamente perigoso, e que se a gente tem que tomar cuidado com um golpe, é do lado que já está. Vai lá, professor Itamar. Bom, primeiro é preciso reconstituir algumas coisas, né? Francisquini, quando falou, ele tinha imunidade parlamentar, ele era um deputado federal. Primeiro, já quebrou a imunidade. Segundo ponto, e aí os nossos colegas esquecem, o TRE julgou esse caso. O Tribunal Regional Eleitoral do Paraná julgou, e os 7 desembargadores, por unanimidade, absolveram o Francisquini. Vocês esqueceram disso? Só lembrar isso. Quem pensa que o TSE
e o STF estão corretos, então estão dizendo que o Tribunal Regional Eleitoral ou não, os desembargadores que lá estão não sabem julgar ou foram subornados. Né? Então tem alguma coisa muito errada na parada aí. Agora, tem várias questões embutidas aí. E quem já foi servidor público sabe, todo mundo sabe também, ordem ilegal não se cumpre. Se cumpre as ordens que são legais. As que são ilegais você não pode cumprir, nem do teu superior imediato e nem do teu superior na instância maior. Esse é um ponto. Outra coisa, essa questão do marco temporal, isso aí é uma questão bastante interessante, né? Recompondo esse fato, o marco temporal das terras indígenas estabeleceu o quê? Só teria direito às novas demarcações terras que até aquele período da promulgação da Constituição de 1988 tivesse a presença indígena. Ocorre que isso foi cumprido até hoje. Agora, com a mudança do marco temporal que o STF quer fazer, desobedecendo a Constituição, porque isso está lá na Constituição. Quem burla a Constituição são os ministros do Supremo Tribunal Federal. Eles é que estão quebrando, acabando com a democracia. Concluo, professor. Isso é o ponto que é fundamental. E se isso ocorrer, o equivalente à região sul do Brasil, Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul, poderão ser demarcadas como novas áreas indígenas para uma população que tem menos de 0,5% da população brasileira e já tem 12% do território nacional. Isso é número.